Mas aqui, gente, aqui, ó. Uma barata, vou entrevistar ela. Oi, senhora, boa noite, tudo bem? Tudo bem. Como você está nesta noite? Ah, eu estou em pé. Tá fazendo frio aí? Ah, por quê? Eu tô com casaco, eu tô com a pele. É? Olha as minhas antenas, Rafa. Qual é o seu nome? Rafael. E esse monte de curioso olhando eu aqui? É assim mesmo, senhora. Aqui Nossa. tem um rapaz aqui, o que tá acontecendo aqui? Ah, não pisa nela, não. Nossa, não pisa em mim. Eu vou morrer, ela, esse cara morreu. Atribulados. It's the dream.